Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um imã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim.
eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida.
O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona.
Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama.
o universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira.
O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho.
eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero.
eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro.
O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida.
eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda.
eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida.
Eu sou um imã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza.
Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim.
estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um imã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim.
Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim.
eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente.
Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama. O universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida.
eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim. Estou tão feliz e grato agora, pois o dinheiro vem a mim em quantidades crescentes, através de várias fontes continuamente. Eu sou digno de ter abundância. Eu sou muito grato por tudo que tenho e tudo que está vindo para mim. Estou recebendo cada vez mais abundância diariamente. Eu sei que mereço mais riqueza na minha vida. O dinheiro me ama. O dinheiro é atraído por mim. Eu sou tão abençoado por ter este nível de riqueza. Eu sou um criador de riqueza. Eu atraio dinheiro facilmente para a minha vida. Eu amo a lei da atração e como ela traz abundância em minha vida. Eu posso ver abundância e prosperidade na minha vida. Eu sou um ímã de dinheiro e estou atraindo dinheiro neste exato momento. Eu mereço ganhar mais dinheiro. Estou aberto e receptivo a toda a riqueza que a vida me traz. Minhas ações criam prosperidade constantemente. Eu estou constantemente descobrindo novas fontes de renda. Eu libero toda a energia negativa sobre o dinheiro. Eu atraio constantemente oportunidades que geram mais dinheiro. A riqueza flui constantemente em minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida. Eu atraio dinheiro facilmente e sem esforço. Meu dinheiro trabalha duro para eu ganhar mais dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida e na vida dos outros. O dinheiro expande as oportunidades em minha vida. A cada dia, eu estou me tornando mais próspero. Eu atraio renda passiva suficiente para pagar o estilo de vida que eu quero. Eu posso ficar rico fazendo o que amo. Sou grato por todo o dinheiro que eu tenho. Eu tenho uma mentalidade positiva em relação ao dinheiro. Eu mereço ser rico. Eu tenho liberdade financeira. O dinheiro está constantemente fluindo em minha vida. Minha capacidade de fazer mais dinheiro se expande a cada dia. Eu amo o dinheiro e o dinheiro me ama.
o universo fornece dinheiro suficiente para todos. Eu sou grato por tudo que o dinheiro me proporciona. Eu celebro o dinheiro e celebro a vida. Eu deixo de lado todas as minhas crenças limitantes em relação ao dinheiro. Eu tenho o poder de atrair riqueza e dinheiro para a minha vida. O dinheiro é abundante em minha vida e eu o atraio naturalmente. Eu sou digno de uma vida rica. Eu agradeço ao universo pelo dinheiro que flui para mim. Eu irradio prosperidade, dinheiro e riqueza. Eu tenho uma mentalidade de abundância e prosperidade. Eu sou muito grato por tudo que eu tenho e tudo que está vindo para mim.